Bem que o Assis tinha me dito. Você continua muito bonita. Você não está lembrada de mim. Eu sou Brandão, fui seu colega no colégio. Me lembro muito de você com a Glorinha, vocês estavam sempre juntas. Você tem notícia da Glorinha? Morreu. Glorinha morreu. Ah. Ideia de Jacu. Um cafezinho. É o azul ou o verde? De noite é verde. Mãozinha, apaga a luz. Você comeu o bombom que o Brandão trouxe, né? É? Claro que não. Parece uma criança. Sabe que não pode comer bombom? E come. Não fui eu. Atrasado. Uma flor. Rosinha, Brandão, escuta essa poesia. Finalmente em paz descansa nesta cova Assis, bom homem, dorme um sono de criança enquanto os bichos lhe comem. Que bobagem. É o azul ou o verde? De
já disse que é verde. De noite é verde. Senta aí, Brandão. Queria conversar contigo. Eu não queria que você comentasse nada pra Rosinha. Mas eu fui no médico. E ele não me deu boas notícias, não. Acho que em 2 meses eu tô marcando. Que isso? Você tá ótimo. É sério. Acho melhor você arrumar suas malas, tá? Vai lá. A Rosinha tá te esperando. E Assis? É, meu filho. Tudo bom? Tudo bom? Tendo as notícias aí, né? Em casa, tudo bem? Ah, tudo bem. Dona Rosinha? A Rosinha tá ótima. Seu Brandão? O Brandão? O que é que tem o Brandão? Não, porque eles... Porque ele frequenta muito lá a sua casa. São muito... Vocês são muito amigos, né? Às vezes vai lá, às vezes vai. Ah. É que... O pessoal tava comentando aí. Comentando o quê, rapaz? Nada, é comentando aí. Amizade aí. Rapaz, você me respeite. Não, que isso, mano? Você me respeite. Eu te conheço desde tamanhinzinho correndo por aqui. Entendeu? Você me respeite. Acaba a luz. Lá em casa, quando era pequena, eu só dormia com a lamparina acesa. Hoje não. Hoje, quando acaba a luz, eu até gosto do escurinho. Me dá a honra dessa dança? Como não? Desgosto que não tem remédio. Amar é viver. É um doce prazer embriagador e vulgar, difícil no amor. É saber renunciar.
anunciar. Rosinha, de manhã é azul ou verde? Rosinha! Rosinha? Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, apaga a luz, Brandão.